sua. Deixa eu tirar uma foto aí. Pronto. Vamos lá? Bora. Bora andar ali na praia? Vem se a gente acha siri, né? Vem, mãe. Vem se a gente acha siri. Deixa o seu like, pessoal. Então bora pro vídeo, bora. Bora. Bora, vamos pra lá? Bora, mãe. Vem na frente, Sabrina, vai na frente. Vai lá. Bora, lá na frente. Bora. Tá vendo siri aí por aí, amor? Seria umas coisas, né, Sabrina? Agora aqui, quando enche a maré, né, Sabrina? Fica cheio de água aqui onde a gente tá, não é, Sabrina? Então é com frio. Já tá com frio, é? Bora, vai andando que vai esquentando. Aqui é bonito que só, pessoal. Olha só. Estão vendo aqui, pessoal? Como é bonito. É uma concha. Não é, Sabrina? Lá? Será que tem siri nessas águas aí, hein, Sabrina? É mais afastado aqui, será que tem? Vamos ver aqui, né? Bora ver aqui, né? Bora, eu pego. Tira uma patinha assim. Tirar. Pronto, chega. Será que tem um siri? Ou será que tem um siri aqui? Agora ali é mais fundo, viu? Aí é mais fundo aqui, pessoal. Desse outro lado aqui, ó. Será que tem aqui? Aqui é mais fundo. Olha aí, Sabrina, olha aí. Olha só. Isso aí, Sabrina, olha só. Tá afundando, ó. Tá afundando aí? Ajuda! Tá atolando aí? Mas afundou mesmo, pessoal. Bora aqui! Vê aqui como é. O que foi? Bora ver aqui como é que aqui é aqui. E aí? E aqui tem correnteza, viu, Sabrina? E aqui é mais fundo, ó, pessoal. Tem correnteza, olha só. Vai lá pro mar, ó. Vamos lá, Sabrina. Siri, geralmente, Sabrina, eles ficam aqui, ó. Na beira da praia aqui, assim, ó. Vamos olhar aqui, eles estão por aí. Porque ali no meio é muita correnteza, sabe? Aí a água leva eles, aí eles ficam aqui na... na beira. Vamos ver se a gente acha, né? O que é esse preto aí, hein? Só uma pedra, né? Uma pedra grande, né? Pega. Acho que é uma pedra. Bora, Nuno. Vamos ver se acha. Tá vendo aí? Bora andando. Cadê? Tem gente lá embaixo, sabe, não é? No caiaque, ó, pessoal, lá embaixo, ó. Andando de caiaque. Bora! Já veio gente aqui, pessoal. Olha só as pegadas. Não é, Sabrina? Vamos ver, né? Tem algum... vamos ver se tem algum aqui, né? Algum peixe, algum siri. Sabrina, pula aí, Sabrina. Vai correndo nessas lombadas aí, pulando nessas lombadas. Ali é um peixe. Aonde? Cadê? Quê? Cadê?
Fugiu, foi? Vai pulando aqui, sabe, nessa arrombada, ó. Tu pula nessa, aí pula naquela outra, vai correndo pulando. Vai. Assim não, Sabina, com os pés, assim, ó. Ó, vai pulando assim, ó. Ó. Sabina. E aí, Sabina, o que tá achando? Tá legal aí? Tá. Achou algum siri aí? Acho que eles estão se escondendo de Sabina. A gente. Bora ver aqui. O quê? O que é isso aí? É? Sabe, será que aqui atola, hein? Vamos ver aqui, pessoal. Não sei se é uma coisa atola. É bem fundo, me sabendo, olha só. Agora vem aqui, vai fundo aí, ó. Sai daí, ó, tubarão! É brincadeira. Correndo, né? Correndo, ó. Vamos ali, ó. Vamos ver ali, ó. Tá bom, né? Bora aí, tá afundando, né, Sabrina? Tô vendo pelos teus pés aí afundando. É o quê? Que vida boa. Uma vida muito boa, né, Sabrina? Olha o pessoal, Sabrina. Eu acho que eles sumiram de verdade, viu, pessoal? Eu acho que eles estão se escondendo de Sabrina. Acho que se eles souberam que Sabrina ia vir para aqui para trás, vão se esconder. Achei um. É um peixe. O peixe foi para lá. E esse aqui é um siri. É, pessoal, olha lá ela. Pronto, né, Sabrina? Vamos atrás aqui do siri. Vê se tu acha peixe aí, isso. Que? Já achei peixe, é porque não deu pra pegar. Ele correu. Tá vendo algum peixe aí, sabe? Algum siri? Tá? Deixa eu ver aqui se tem, pessoal. Vamos lá olhar, pessoal, ver se aqui tem, né? Show, Sabrina? Não. Que aquilo ali tem de preto, hein? O que será isso aqui, hein, Sabrina? Ali, ó. Quer ver, Sabrina? Tu tem medo? Que conversa! Deus, ele mordeu a motomão naquele dia, não foi? Aquele pequenininho, foi? Lá na outra praia. A gente foi da outra praia pra conseguir. Foi, mordeu, não foi da outra vez? Foi. Vamos ver se a gente acha. Olha aqui. É. Oxê, Sabrina, caiu na areia, mulher. O que foi isso, Sabrina? Caiu na areia, foi. Tu achou o que aí, Sabrina? Agora aqui tem peixe, pessoal. Olha só os peixes. Os peixes, outro de peixe. Outro de peixe, Sabrina. Olha os peixes, Sabrina. Olha. Tá vendo? Peixe. Tu viu os peixes? Peixe com força, miss. Nossa, que eu peguei. Olha aqui, Sabrina. Olha essa vida aqui, ó. Olha essa vida aqui, ó. Eles entram aí, ó. Tu viu? Dá pra ver se
olha só. Sabrina? Tá até com o Austin. É. Já conseguiu subir. Então, deixa like, se inscreva no canal, pessoal. Até o próximo vídeo aqui embaixo. Tchau, tchau.